come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue storm, you see. But still you're the one who brings out the best in me. Back up again. Na cozinha, gente, eu lavei a loucinha que tá até ali coberta com pano de prato. E vocês viram que eu organizei aqui dentro do armário essa parte aqui dos mantimentos. Estava bem bagunçado, né? Vocês viram aí? Aí ficou assim, gente, ficou bem melhor. Coloquei algumas coisas ali, arroz, feijão. O arroz, gente, eu não completei porque eu vou pegar ali no mercadinho. Eu esqueci, peguei as outras coisas, esqueci do arroz. Mas aí depois eu preencho. O macarrão, vocês viram, gente, que eu quebro, porque o pote que eu colocava o macarrão era muito alto, né?
e não coube aqui no armário. Aí agora eu guardo assim, ó, já quebrado no meio, porque geralmente eu cozinho dessa forma. Aí preenchi flocão também, aqui tem a farinha, não coloquei mais. Macarrão desse aqui, ó, parafuso, daqui tem aquele macarrão penne. E aqui ficou algumas coisas fechadas, ó, que eu peguei feijão, achei que aqui não tinha, e tinha, e eu não preenchi. Tem polvilho aqui embaixo, algumas coisinhas. Aí aqui ficou o açúcar e esse biscoito rosquinha que não coube ali no pote, né, que eu coloquei lá no cantinho do café. Mas ficou bem melhor assim, gente, é sempre uma bagunça esse cantinho aqui. É limpando e desorganizando. O pote de açúcar, gente, tá cheio de mosca aqui, gente, vou borrifar um remédio nesse tanto. Vou fechar a casa e borrifa e eu saio. Aí fico um bom tempo lá fora. Aí eu lavei o pote de açúcar hoje, o do café eu tenho lavado ontem, porque o café, ó, eu preenchi ontem, tá bem cheio. Aí eu aproveitei e lavei o do café e ficou pra lavar o açúcar hoje. Porque tinha um restinho de açúcar, né? Aí eu utilizei hoje pra fazer o café, aí terminei de preencher. Gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Já perceberam aí, né, que eu já estou na ativa aqui, gente, dando uma geral ali na cozinha. Usei ali, gente, aqueles potes, né, dos mantimentos, que tava assim, uma verdadeira bagunça. Dei uma preenchida por lá, mas falta fazer mais algumas coisas. Tem a casa também pra estar organizando. Não sei muito bem o que eu vou compartilhar com vocês nesse vlog, mas eu tenho certeza que vai ser um vlog de motivação. Vocês me mandaram várias mensagens, né, gente, em relação ao vídeo anterior, sobre que eu falei que ia quebrar a parede aqui. Vocês acreditam que essa noite eu sonhei, gente, quebrando aqui? Engraçado que no sonho a minha casa era de telha. E pensa numa casa alta, gente, era muito alta. Então ficou muito estranho quebrar a parede, mas em nome de Jesus não vai acontecer aqui não, gente. Eu acho que eu tava respondendo vocês antes de dormir e ficou na mente, né, quebrando aqui a parede que eu até sonhei. Mas eu tô bem ansiosa, vou ver se eu consigo, gente, na próxima semana já começar aqui os trabalhos, porque eu quero que esteja tudo pronto antes de eu decorar aqui a minha casa para o Natal, né? Mas eu acho que vai dar certo. Caleb tá por aqui, como sempre. Eita, motoca! Roda a moto! Olha a mãezinha! Ele não sabe pedalar ainda, gente, então tá querendo colocar o paizinho pra pedalar, né, mãe? Pedala! É isso, gente. Vou continuar ali limpando a cozinha, mas eu acho que eu vou limpar só depois do almoço. Não sei, gente. Vocês vão acompanhando aí os próximos capítulos do vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês gostem. Deixa o like aí, comenta, compartilha, tá bom? E bora lá continuar aqui o nosso dia, né? Hoje é terça-feira. Então, assim, a casa tá mais tranquila. Ontem, gente, eu lavei tanta roupa, aí aproveitei e dobrei tudo. Então, a casa tá assim... Tudo no seu devido lugar, algumas coisinhas, né? É mais aquela manutenção de limpeza básica. Mas aí eu vou compartilhando com vocês. E, gente, antes de eu começar a fazer o almoço, porque eu vou fazer um almoço bem simples, esqueci de tirar a carne do congelador. A carne tá igual uma pedra. Ai, meu Deus. Aí eu vou começar daqui a pouco. Cozinhar o arroz, vou cozinhar uma verdurinha também, porque a Caleb gosta. E a carne vai ficar por último. Oi. Ela que tá me chamando. É o quê, mãe? Olha só. Que ele quer. Tome. Vai, converse. Fala, oi. Oi. E aí, gente, enquanto chega o horário de fazer o almoço, porque agora é cedo ainda, é 9h15, eu vou lá no quarto dos meninos dar uma organizada. O meu quarto eu já organizei, então nem vou mostrar. Eu preciso, gente, faxinar meu quarto. Não é nem tanto a faxina como trocar roupa de cama. Mas eu vou deixar pra fazer isso no próximo vídeo. Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever, and I won't waste this. I'll follow you, yeah. I'll follow you, yeah. Could you come a little closer now? 'Cause I don't wanna slow this down. My heart is screaming out your name. I'm wasted on you. Here we are right underneath the stars.
star, so let's get a little reckless. You make me breathless, and I won't waste this. And I promise that I will stay. Aqui o quarto dos meninos, vocês viram que foi bem rapidinho mesmo, gente. Aqui na cama só virei o lado do copo de leito, né, pra dar uma diferença. Aquilo ali é do marido, eu vou colocar lá no meu guarda-roupa, acabei esquecendo. E aqui na caminha de Caleb eu coloquei outro lençol de elástico, porque tava o azul, mas já tava bem empoeirado, sabe, bem sujo. Aqui eu só passei... Oi, filho. Aqui eu só passei aquele negócio pra tirar o pó mesmo. Tá o meu suplá aqui, gente, que eu preciso finalizar, esse é o último. Mas a correria é tanta que aí demorou mais do que eu previ, sabe? Oi, filho. Mas rapidinho eu vou finalizar ele. O chão aqui, gente, eu só varri. Não vou passar o pano aqui nem no meu quarto, nem aqui no quarto dos meninos. Porque está limpíssimo. Tá vendo como eu tô com outras coisas pra fazer? Não vou passar o pano hoje. Aí, vindo aqui, gente, para a sala, eu varri, organizei ali o sofá e troquei o tapete. Porque aquele tapete já tava sujo. Caleb ontem fez xixi nele, então assim, eu quis logo trocar. E como ele tem aquelas partes brancas, suja muito rápido. Aí eu coloquei esse bege aqui, né, pra... Tá bem cheirosinho, gente. Cheiro de amaciante. Oi, filho. Pra que tu quer essa sandália? Quer calçar? Quer? Tu vai pra onde? De chinelo, assim? Tá, é sujo, eu preciso lavar. Ele calçou... Era um domingo, né, pra festinha de Iago. E sujou. Coloca o pezinho. Caleb, gente, me inventa cada coisa. Quem me segue lá no Instagram acompanha tudo, gente. Os artes dele. Vou até deixar passar aí na tela pra vocês me acompanhar por lá também. Oi. Aqui no sofá, gente, o que eu vou passar agora, olha só isso aqui. Aqui foi Caleb ontem. Tá até um sinal, gente, da boca. Tá vendo? Ele tava tomando Danone ontem, acabou sujando. Aqui também. E como faz pouco tempo que eu higienizei o meu sofá, eu tô fazendo assim, gente. Toda vez que eu vejo já essas manchinhas, eu já venho com esse zip aqui, ó, limpo estofados. Ele é muito bom, gente. Agora sim, pra essa manutenção, eu lembro que antes de fazer a higienização aqui, eu usei, né, até compartilhei com vocês. E assim, gente, saiu algumas manchinhas e outras não. Mas aqui, assim, ó, pra essa manutenção aqui, gente, ele funciona muito bem. E eu tava... Eita, até molhou ali. Eu vou esfregar aqui, gente. Mas, assim, eu gosto de deixar agir. Sabe? Alguns minutinhos. Mas olha só. Você está vendo? Aqui já saiu, gente. Oi. Ó, mandando colocar mais. Não, não vou colocar mais não, filho. É só, gente, borrifar. E eu tô sempre fazendo isso, gente. Eu vi uma manchinha, já venho com esse produto
pra limpar. E ele, gente, é bem cheiroso. Deixa bem perfumado aqui o meu sofá. Na cadeira ainda não precisei usar, não. Porque desde o dia que o rapaz fez a higienização das minhas cadeiras, tá com a capa. Eu preciso até tirar, que já tá suja. Mas é isso, gente. Olha só, tá vendo? Aqui é os pelinhos, né, do pano. E paçoca que fica aqui em cima também. Mas saiu, gente, a manchinha. Tá vendo? Limpíssimo. Então, assim, fica essa dica pra vocês. E não é caro, não, gente. Esse produto eu paguei barato. Comprei os dois. Parece que foi R$32. E dura muito, né? Dura bastante. Dei um banho em Caleb ali, gente. E tá ali assistindo. Eu achei que ele ia dormir, mas não quis dormir agora. Aí eu vou aproveitar e vou colocar meu arroz logo no fogo. Tô aqui, ó, ralando a cenoura. Ralando não, descascando ainda. Aí eu vou fazer hoje um arroz com cenoura. Vou colocar também uma verdura no fogo, né? Comentei com vocês. E ontem, gente, era pra ter... Pra eu ter colocado... Temperado, na verdade. Acho que é pernil, o nome do porco. É que é aquela peça quadradinha assim... Com a carne e uma gordurinha por cima. Acho que é pernil, né, o nome. E eu esqueci, gente. Então, o que eu vou fazer? Eu vou só fritar uns pedaços da carne. Porque o marido comprou esse pedaço. E comprou pedaços normais, né? Tipo bisteca. Aí, eu acho que eu vou fritar mesmo. E amanhã eu faço esse pedaço da carne assada. Porque fica, gente, uma delícia. Eu já fiz aqui. Eu já fiz até pra ceia de Natal. Ficou uma delícia, gente. Com batatas. E se quiser também pode fazer sem. Só que eu acabei esquecendo. E amanheceu congelada, né? Que eu comentei com vocês. Que eu esqueci de tirar do congelador. Agora que começou a amolecer, gente. Aí eu vou cuidar aqui primeiro no arroz, na verdura. E depois eu frito a carne. É um almoço simples, gente. Do dia a dia mesmo. Ai, gente, me cortei. Nossa, toda vez que eu uso esse ralador eu me corto. Não, não cortei não, gente. Só machucou um pouquinho. É, mas fica uma delícia, né, gente? Almoço em caseiro. Vocês gostam? Eu aqui em casa amo. Ontem eu cozinhei feijão. Já tem uma porção ali, né? Pra eu só esquentar. Eu já cozinho meu feijão temperado, gente. Porque facilita o meu dia. E é isso, gente. Vocês acompanham aí meu almocinho bem simples, né? Porém, fica uma delícia. To leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see. Vou aproveitar, gente, que eu tô aqui fazendo o almoço, usando as minhas panelas, para comentar sobre elas, porque eu vi que de vez ou outra aparecem comentários, né, me perguntando sobre essas panelas. As minhas panelas, gente, é essa aqui, ó, da Brinox. E, gente, essas panelas são maravilhosas. Ela não muda o alimento. Porém, assim, eu tenho uma panela, a pequenininha, que eu uso com mais frequência, ela deu meio que uma manchada. O Caleb tá me chamando. Oi, filho, mamãe tá aqui. Deu uma manchadinha, assim, sabe? Acho que caiu alguma coisa com corante e eu não lavei. Não sei, gente, porque eu uso, assim, sabe, com frequência e nunca tinha acontecido isso. Porém, essa deu uma manchada. Assim, pouca coisa, não mostra muito, mas manchou, gente, na parte de fora. Mas tirando isso, gente, eu não sei o que aconteceu, né? Porque as outras eu uso do mesmo jeito e não aconteceu isso. Por dentro também, olha só. Continua bem branquinha. Só assim. Então eu não sei o que aconteceu. Mas é ótimo, gente. Eu super indico essas panelas pra vocês. É muito boa mesmo. My hand will make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Thank you.
desliguei o fogo do arroz. Olha só como ficou, gente. Tá bem soltinho. Aí aqui acabei de colocar a verdurinha também, ó. Nem começou a ferver. Agora que tá começando, tá vendo? Aí eu coloquei aqui batatinha, abóbora e quiabo, gente. Não coloquei a cenoura, porque eu já tinha colocado no arroz e cenoura é um pouquinho mais duro. E eu já tô atrasada, fui colocar aquela pra dormir, então demorei um pouquinho. Eu vou ligar também o fogo da carne aqui, que eu temperei, deixei aqui marinando. Aí eu coloquei colorau, páprica picante, sal e chimichurri. Não coloquei alho, gente, porque Iago não gosta, sabe, da carne com o sabor do alho frita. Aí eu não coloquei. Aqui tem uma polpa, gente, de acerola. Eu vou acrescentar mais água. A minha sogra, ela bateu e coou bem grosso, assim, ó. Aí eu acrescento água e açúcar. Aí ficou uma delícia. E vou colocar também o feijão pra ferver daqui a pouco. Aí agora eu vou fritar aqui, gente, essa carne. Eu vou fritando e pingando água. Fica uma delícia. A carne fica bem douradinha e fica cozida por dentro. Então, eu gosto bastante de fazer carne de porco assim, quando eu faço frita. Almocinho simples, gente. Olha só, o feijão ficou assim. Vou colocar pra esquentar novamente. Esquentei bem pouquinho, gente, porque nem sei se eu vou querer feijão. Esse feijão tá muito bom. Ficou bem grossinho. Porém, o grão, ó, se desfez, né? Eu não gosto muito não, mas o sabor tá bom. Olha a carninha, gente. Que linda que ela ficou. Essa gordura aqui, gente, só foi da carne. Eu nem acrescentei gordura, vocês acreditam? Essa carne tem bastante gordurinha, mas bem fritinha assim é uma delícia. Aí eu fui fritando e pingando água, como eu falei pra vocês. O arroz eu já mostrei. E a verdurinha. Acabei de apagar o fogo aqui também. Caleb ama, gente, essa verdurinha. Todo mundo aqui de casa, na verdade, gosta. Fica muito boa. E aqui meu suquinho de acerola, que eu acrescentei açúcar e mais água. Acerola natural, gente, do pé. Então, tudo de bom. Então, eu vou almoçar agora, gente. Vamos almoçar, na verdade, né? Comidinha bem simples, porém bem gostosa. Aí, eu depois que eu almoçar, gente, eu quero limpar meu armário aqui em cima e dar uma limpeza aqui, ó, nessa parte. Porque como fez fritura, respingou bastante gordura, né? Eu vou dar continuidade aí nessa organização aqui da cozinha. I wanna have you near me.
When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Mm-mm-mm. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It wasn't possible to make us embarrassed. We were free. From your parents, sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17, when we got older, we tried to stay in. But we had to move on. Life ran away from us. If I could go back, be 17 again, yeah, I would, just to see all my friends running around the city, acting crazy like we used to do. Terminei aqui, gente, a limpeza da cozinha. Foi quase uma mini faxina, né? Eu limpei os armários ali na parte de cima. Limpei essa parede aqui também, gente, que tava cheio de gordura. Aí só falta eu limpar ali, ó, a tomada. Tá vendo como tá bastante suja? Aí eu limpo com o cotonete. Eu vou pegar o cotonete ali no mercadinho, que o meu aqui acabou. Que é pra eu fazer essa limpeza. Aí limpei aqui também as bancadas. Eu foquei mais, gente, nas bancadas, porque tava me incomodando, sabe? Eu passava o multiuso durante aí a manutenção, mas eu sentia que não tava limpo. Aí agora caprichei, gente, passei desengordurante, esfreguei, finalizei com lustramóveis. Olha só como tá bem bonita. E mudei também, como vocês viram, né, a decoração. Pouquíssima coisa mesmo, gente, mas tava me incomodando também a decoração daqui. Aí eu tirei a garrafa de café e tirei o potinho de leite em pó. Não tava gostando, gente, a minha garrafa... ela tá manchando demais. Como é branca, sempre tem que estar limpando. E agora, como tá cheio de mosca, esse tempo que deu uma chuvinha, aí aparece bastante mosca e não tava ficando limpa. Então, decidi guardar ela. Aí, voltei aqui com o meu porta-pão, né? Não mudei nada. Aí, eu trouxe, gente, os meus potinhos de açúcar e café. Coloquei neste daqui, essa bandejinha, que tava lá no cantinho do café. Eu tinha até colocado hoje, mas decidi tirar e colocar esses dois potinhos aqui. Aí limpei o cooktop aqui também, gente, porém não foi aquela limpeza que eu gosto, não. Não passei o diabo verde hoje, mas ficou assim, mais ou menos. Aqui também, gente, eu botei meus pratinhos pra cá e o saleiro, a mesma coisa. Aí acrescentei esses dois pratos aqui, gente, só pra preencher mais, porque tava bem vago. Quebrou um pratinho desse branco meu, aí ficou vago, decidi acrescentar com aqueles dois ali. Aí essa parte ficou assim, gente, mas eu já gostei. Já falei pra vocês que eu não gosto de muita coisa. Né, gente? Eu não gosto de ver minha bancada com muita informação, não. Isso aqui pra mim já tá ótimo. Depois eu quero comprar outras coisinhas, né? Pra sempre tá mudando. Mas não vai ser por agora, não. Aí pra aqui também eu limpei. Pra aqui eu só passei a limpar vidros na mesa. Tá sem arranjo, sem nada mesmo, gente. Eu vou deixar assim. Aquela sacola é o quadro de manhã que eu compartilhei com vocês no vídeo passado. Ela deixou aqui porque não teve como levar de moto. Aí quando ela vir outra vez aqui, ela leva ou eu levo, né? Quando eu for. Mas é isso, gente, tudo certo por aqui na cozinha, graças a Deus, né? E gostei, gente, da nova decoração. Ficou bem bonitinho, sabe? Pouca coisa, eu gosto assim.